tudo bem com você? Tudo ótimo. Que tudo bom. Ótimo. Que prazer falar com você. É uma honra muito grande. Eu que tive o prazer de te conhecer lá no Brasil, no programa dos Trapalhões. Nós trabalhávamos lá, você era tão querida pelo Renato. Eu estou muito emocionada de estar entrevistando você aqui hoje. Então, conta pra gente, minha querida, como você começou a sua carreira lá no Oswaldo, né? Sargentelli, que te lançou. Conta um pouquinho pra gente, meu amor. Eu comecei em 72, né? Foi super bom, foi na sucata na época. Aprendi muito com ele. Ele é uma pessoa que ele me ensinou a respeitar o limite das pessoas, respeitando o meu. Então, é uma pessoa que eu agradeço muito. Ele não está mais aqui na Terra, ele está com Deus, mas é uma pessoa que eu sou eternamente agradecida. E nós agradecemos. Então, foi tudo uma bolinha de neve, comecei a fazer teatro, comecei a fazer televisão, comecei a fazer propaganda, fiz capa de revista, fiz capa de disco, fiz produtos aí fora, né? Uhum. Fora do Brasil. Comecei nasci no carnaval. Desde 4 anos de idade que eu participo dele. Aos 18 anos, rainha do Barco da Onça, até que me encontrei com uma, que foi a Mocidade Independente de Padre Miguel. Criei um amor assim, uma coisa bonita. E daí surgiu a Frente da Bateria, fui a primeira madrinha de Frente de Bateria. E esse ano agora, passado, eu tenho uma grande surpresa do Oscar Niemeyer, quando ele falou que eu fui musa, né, da inspiradora da Apoteose. Claro. A minha vida é bem diversificada, eu fiz tudo. Joguei futebol, entendeu? Fui goleira da TV Globo, então, muita coisa. Viajei muito, coisa boa, graças a Deus. Certo. A ruim também, né? Que a gente tem sempre que ter a experiência das coisas ruins, porque é aprendizado.